Aí galerinha, esse aqui é o nosso menino Blade, Casa dos Trincas. Dia 17 aí, ó, de agosto. Olha como é que tá o bichão aqui, ó. Um trato voando, no voador, no sol. Não tem torneio, mas tem trato, né? É isso que importa, né? Né, Blade? Vem pra cá, vem. Trato nas crianças, né? Fica aberto aqui no sol, né? Bom demais pegar resistência, né? Né, menino?